Para não prejudicar aqueles que não prestaram atenção ao lance, vamos mostrá-lo novamente com a magia do replay imediato. O jogo bugou, mano. Eu vendi? Eu não cliquei pra abrir? Pô, nem fudendo. Pô, 120 pedra, velho. Ia falhar tudo mesmo. Ia falhar tudo. Eu fingi que ia falhar tudo.